gente, tá bom? Esse projeto aqui tem intuito também de falar meio ambiente pra criançada. A criançada aprende desde pequeno que lugar de lixo é no... Lugar de lixo é no... Gente, você jogando lixo na rua, criançada jogando lixo na rua, o lixo vai pro Igarapé, entope, acumula, entope a boca do bueiro, né? E faz o que acontece dentro do plástico, toda a chuva larga. Então, a gente aprendeu desde criança, a gente vai mudar a história do plástico. Não esperar só pelo poder público, né? Um vereador só não pode resolver isso aí. É governo e prefeitura junto, e é por isso que até hoje não resolveu, porque o governo não está nem aí, né? Então, nós, políticos comunitários, é isso que a gente pode fazer, né? Trazer o lazer que vem de fora, que gosta do projeto, para levar a criançada para dar uma volta, tá bom? E agora eu vou pedir para os pais aí, para a criançada, cantar junto comigo uma música aí, que é das crianças.